Bem-vindos ao canal Bruma de Outono. Eu sou Alessandro Wesley e hoje, dando sequência à série Gótico para Gente Grande, nós vamos falar um pouquinho sobre a Baixa Idade Média. A Baixa Idade Média é um período compreendido entre os séculos XI ao XV, que é marcado por mudanças no contexto sociocultural e também artístico na Europa Ocidental. É claro que essas mudanças elas se deram de forma muito lenta e gradativa. E para entender esse processo, nós precisamos voltar ao final do século VIII, quando o imperador Carlos Magno implanta um primeiro modelo de instituição educacional na corte, as escolas palatinas ou palacianas, onde a nobreza começa a receber educação para unificar e fortalecer o império. Então ele faz da escrita um meio de comunicação e, consequentemente, da propagação do conhecimento. Pela primeira vez, a educação estava fora do ambiente eclesiástico. Já no século XI e XII, temos a criação das primeiras universidades: Bolonha, na Itália; Paris, na França; Oxford, na Inglaterra. Nesse período, temos também o desenvolvimento, dentro do universo acadêmico da própria igreja, a escolástica, que é um método de pensamento crítico e uso da razão como ferramenta, tanto na filosofia quanto na teologia. Então, isso marca o princípio de uma observação do universo que se descola da visão restritiva e supersticiosa imposta pela igreja até então. O desenvolvimento de tecnologias agrícolas aumenta a sua produção, diminui a escassez de alimentos e gera um aumento populacional na classe servil. Esse aumento populacional era quase todo reempregado no campo. Mas uma pequena parcela dessas pessoas se torna comerciante, a princípio com simples carroças, levando o excedente dos gêneros alimentícios que eram vendidos em outras regiões. Posteriormente, produtos de utilidades agrícolas, utilidades domésticas e artesanato. Nasce assim uma nova classe social que foge daquela estrutura feudal. E essa classe de comerciantes, que era independente da igreja e dos senhores feudais, eles começam a desenvolver construções ao redor das muralhas fortificadas das cidades, né? E essa concentração de novas construções são denominadas burgos. Mais tarde, eles então viriam a ser conhecidos como a burguesia. E isso traz um fator muito importante, que é o desenvolvimento urbano. A igreja ainda era o principal centro de poder, e uma maneira de afirmar sua presença era a construção de igrejas, uma vez que podia custear as edificações e também a sua ornamentação. No ano de 1050, o abade Suger, da igreja de Saint-Denis, hoje Basílica, na França, ele inicia uma reforma. Essa igreja originalmente tinha arquitetura românica. Então, ele vai se utilizar de novas tecnologias de construção. Então, a edificação ganha novos elementos visuais. A utilização de ferro e concreto, a distribuição do peso através de abóbadas em cruzaria, arcos ogivais e colunas, ele diminuía a carga sobre as paredes, fazendo com que elas já não fossem as responsáveis principais pela sustentação estrutural da edificação. Elas já podiam ser mais finas. Então as edificações ganhavam torres cada vez mais altas e também a inserção de grandes janelas que permitiam a entrada da luz, e com vidros coloridos eram representadas as passagens bíblicas e demais temas doutrinários, que são os vitrais e as rosaças. Esse estilo de construção ele se difundiu na Europa Ocidental e era conhecido como Opus Francigenum, do latim obra francesa.
uma infinidade de detalhes vão sendo incorporados a esse estilo, né, em desenvolvimento, como os arcobotantes e contrafortes para sustentação, os sistemas de escoamento de água de chuva, que vão terminando nas gárgulas, e uma imensa profusão de esculturas que já apresentavam as proporções das formas humanas mais realistas, prenunciando conceitos de antropocentrismo que viria a surgir mais tarde, na Renascença. Essa mudança conceitual nas artes, que se observava nos vitrais e esculturas, era acompanhada também na pintura, onde surgiam noções de profundidade, explicitadas na obra de Giotto di Bondone. A primeira menção em texto impresso do termo gótico como referência a esse estilo arquitetônico, ele vai aparecer no livro A Vida dos Artistas, de Giorgio Vasari, no ano de 1550, ou seja, após a Idade Média, no período que ele mesmo determina no livro como Renascença. Essa menção era feita de forma pejorativa, uma alusão à barbárie, tendo como referência os godos. Da mesma forma que hoje nós usamos o termo vândalo, também eram povos germânicos. A intenção era depreciar o que foi produzido na Idade Média, associando à obscuridade e à superstição religiosa. Os monges, eles eram responsáveis, desde o início da Idade Média, pela cópia e catalogação de documentos. Mas também eles faziam registros de batalhas, tradições e folclores locais. A maior parte da informação que temos hoje, por exemplo, sobre os vikings, vem de registros monásticos. Um bom exemplo foi a lenda de Beowulf, que era passada por tradição oral, mas foi registrada no ano 1000. Quem assistiu aquela animação, eles se referem a si mesmos como geatas. Ó, isso é godo, tá? É uma diferença linguística aí, mas é a mesma coisa. Aproximadamente no final do século XI, no sul da França, mais especificamente na cidade de Provença, surge a chamada literatura provençal, que eram narrativas populares. Haviam as de caráter heróico, sobre aventuras de cavaleiros, com a presença da mística religiosa, folclore local e elementos fantásticos e ficcionais. E também a chamada literatura ingênua, que era associada ao sentimentalismo. Através da rota comercial, essa cultura chega à Espanha e Portugal, mais especificamente através da Galícia, no norte da Espanha, onde se fala o dialeto galego. É um dialeto intermediário entre o português e o espanhol. Essa tradição era primeiramente cantada, por isso ele recebe o nome de cantiga ou trova, e normalmente acompanhado por algum instrumento. Os primeiros registros datam do final do século XII e foram escritos no dialeto galego, agrupados em compilações chamadas cancioneiros, que se fragmentam em diferentes estilos. Então, a poesia heróica vem a se tornar a trova de cavalaria e a literatura ingênua vai se desdobrar em alguns subgêneros. A cantiga de amor, onde tem um personagem masculino sofrendo por uma mulher da nobreza, numa condição social inatingível, ou normalmente casada, né? Então ele sofre um amor platônico, ele usa uma linguagem lírica e rebuscada, né? A presença do chamado amor cortês, ou seja, ambientado na corte. E é um amor muito idealizado. Tem também a cantiga de amigo, que já usa uma linguagem um pouco mais simples, um eurídico feminino, normalmente uma camponesa. Ela se lamenta com uma amiga ou elementos da natureza, que aí já entra a presença do sobrenatural, ela vai lamentar a ausência de um amigo, ou seja, é um amante, que foi para a guerra, que está longe, etc. Então, já nos mostra que é um amor concretizado, mas ainda tem esse teor lamentoso
e sentimental. E tinha também a cantiga de escárnio, mal dizer, que era sátira. Usava linguagem irônica de duplo sentido e até obscena. A ideia era expor alguém ao ridículo. É crítica. Esse gênero literário recebe o nome de trovadorismo, em função de um personagem que ficou muito conhecido, o trovador, ou seja, o cantor. Tá? O trovador era um homem rico, ele tinha acesso à corte, às festas, então ele compunha suas músicas e ia cantar nessas festas para se exibir, para conquistar as damas, etc. Tinha os segéis, esses também eram compositores, mas eles já tocavam por dinheiro, eram músicos profissionais. E existiam os jograis. Os jograis, eles não eram compositores, normalmente eles cantavam músicas de outras pessoas, né? Ou até mesmo acompanhavam os segéis com a própria voz, fazendo o que seria hoje um back vocal, né? O interessante disso aí é identificar que a poesia, antes de ser escrita, ela era cantada, ou seja, a música popular, como nós a conhecemos hoje, ela nasce aí, né? O que não é música erudita, o que não é música eclesiástica, é música popular, independente do estilo. Então, gostou do conteúdo? Não esqueça de se inscrever. Deixe seu joinha, seu comentário, compartilhe com os amigos e até os próximos vídeos.